do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Auxílio dos cristãos. Rogai por nós. São João Evangelista. Rogai por nós. Bom, boa noite. Hoje o assunto vai ser Cabala. Não é um assunto fácil. Essa aula aqui, obviamente, não é impossível esgotar o tema da Cabala é um tema bem complexo, longo e interminável, dado os inúmeros, vários desdobramentos que são possíveis nesse tema. E antes, preciso fazer um esclarecimento, que é para não ser acusado de antissemitismo, né? Porque nós vamos tratar, então, de uma corrupção do pensamento judaico, né, que é a gnose judaica. E antes que eu seja acusado disso, resolvi como que a igreja entende, né, os judeus é definido como aqueles que seguem a lei mosaica. O termo judeu, curiosamente, ou de propósito, né, ou acidentalmente na história, normalmente se usa o termo judeus para na raça, quem é filho de mãe judaica, mas também aquele que segue a lei judaica. Quanto ao item racial, a igreja, e obviamente ninguém pode ser contra, porque senão seria racismo. O que os católicos têm que ser contra, e está lá no Catecismo de São Pio X, é contra aqueles que seguem a lei mosaica, que também são chamados judeus. Então, o mesmo termo para usar da raça e para usar aquele que segue a lei mosaica é que gera confusão e gera acusações injustas de antissemitismo. Então, toda vez que eu for me referir nesse trabalho a judeu, significa aquele que segue a lei judaica ou a corrupção dela, que é a cabala. E lá no Catecismo de São Pio X, os judeus, ou seja, aqueles que seguem a lei mosaica, estão excluídos, obviamente, da Igreja Católica numa categoria à parte. Então, eles não são nem hereges, nem apóstatas, nem pagãos. São judeus, pura e simplesmente. A igreja sempre convidou os judeus a se converterem. Então, não tem nenhum racismo da igreja contra os judeus, nem nosso. E qualquer racismo é pecado. Então, o nosso trabalho aqui não tem nada a ver sendo contra a raça judaica, sim contra aqueles que seguem a lei mosaica. Lembrando que tem uma questão interessante na Suma Teológica, quando São Tomás comenta lá sobre a lei antiga. Então ele comenta as três fases, aliás, com base em Santo Agostinho, as três fases da lei mosaica, que até então Cristo, a lei mosaica era viva e obrigatória para o povo judeu. Depois, uma fase curta, intermediária, que durou algumas décadas, até a divulgação do Evangelho, que dá mais ou menos lá quando o segundo templo foi destruído, lá para o ano 70, 80. Então, nessa fase curta aí de algumas décadas, a lei mosaica era morta e deixou de ser viva. Morta, então, no sentido que ela era neutra, em fase de transição. Mas depois da difusão dos evangelhos, a lei mosaica se tornou mortífera. Então, seguir a lei mosaica depois da difusão do evangelho se torna uma coisa bem grave. Disso daí depende só uma parte que não tem sentido em falar a tradição judaico-cristã, conforme agora entrou na moda em círculos neodireitistas. Não tem o menor sentido falar nisso. Bom, feito esse esclarecimento, então vamos começar então com a Cabala. Cabala, o termo certo de Cabala, eu já começo falando errado, certo seria falar Cabalá, mas por força do hábito eu não vou conseguir falar Cabalá, então vai ficar a aula inteira Cabala. Cabala significa tradição. A origem do termo, da palavra, vem do verbo receber, ou seja, Cabala é uma recepção oral dos segredos recônditos das escrituras, ou seja, é uma doutrina secreta, ou pelo menos era secreta, né? Hoje não é mais. Aliás, segundo Gerson Schulen, a Grandes Correntes da Mística Judaica, que é esse livro, se for ler só um livro sobre a Cabala, leiam essas Grandes Correntes da Mística Judaica. Ele comenta que a mística judaica, a cabala, que é o principal veio depois que ficou tudo cabalista, né? Principalmente na linha mística judaica, é duplamente secreto, porque era transmitido de boca para ouvido uma doutrina secreta. Então, ensinado secretamente uma doutrina secreta.
Nós podemos até acrescentar uma terceira, o veio secreto, que é quando se é escrito alguma coisa, também tem um sentido oculto também, como nós vamos ver no Zohar. Então, feito isso, então, quando surgiu a mística judaica, ainda não se podia falar de Kabbalah propriamente, Kabbalah só vai se poder falar mesmo na Idade Média, né? Pelo menos do ponto de vista estrito, né? Certos pensamentos cabalísticos já eram bem antigos, bem antes da Idade Média, mas o termo cabala mesmo só dá para ser usado na Idade Média. Antes deveria se usar outros termos, como uma doutrina esotérica, uma mística judaica e tal. Então, quando surgiu isso? Bom, segundo Gerson Scholens, surgiu mais ou menos na época do Segundo Templo, que é mais ou menos século VI antes de Cristo. Se não me engano, o Segundo Templo foi erguido em 510, 520 anos antes de Cristo. Então, os judeus tinham ido no cativeiro da Babilônia e tinham voltado para Israel. Esdras tinha reconfirmado a lei e o templo foi erguido, né, o Segundo Templo. Quando os judeus foram na Babilônia, segundo alguns autores, né, eles vieram com uma linha corrompida. Então foram introduzidas certas visões contra as escrituras, uma visão mística, gnóstica, vinda da Babilônia. Outro sustento que se veio do Egito. Mas para nós é irrelevante saber se essa mística judaica veio do Egito ou da Babilônia. O que é fato é que ela se tornou um caráter bem diferente dessas origens primárias, né? E se tornou, a Cabala se tornou a grande gnose judaica, e na realidade a gnose mais poderosa de todas é a Cabala, conforme nós vamos ver. Bom, então a origem se tornou dessas doutrinas esotéricas lá ainda já bem no século VI antes de Cristo. O que ela é compatível com o capítulo 8 de Ezequiel, no versículo de 7 a 13, quando, numa visão misteriosa, quando Ezequiel pergunta para Deus por que tanta punição, e aí Deus manda ele raspar uma parede lá do templo, e nessa parede tem uma passagem secreta, e Ezequiel viu então os doutores da lei, os sacerdotes, adorando deuses pagãos. Então, já no templo havia um núcleo secreto adorando deuses pagãos. Está lá no Ezequiel capítulo 8, versículo 7 a 13. Aliás, é justamente da época de Ezequiel para frente que vão surgir os doutores da lei, os escribas, e a palavra rabi vai surgir na sequência. Então, vai ser em cima exatamente dos escribas, doutores da lei, rabis, rabinos, que vai ter a corrupção do pensamento judaico. Na época de Cristo, o pensamento judaico já estava corrompido. Já tinha certos sinais, podemos deduzir, né, certos sinais de pensamentos cabalísticos lá na época de Cristo. Não vai dar para tratar isso, o professor Elan tem um trabalho muito bom, que ele fala disso, que é doutores da lei, escribas e outro termo lá. Depois eu coloco o link lá, que é bem interessante. E depois também tem o Rabi Balha, qual o Rabi que falou? Rabi Hassalem, o mestre da escada, falou que o Gamaliel era cabalista. Chegou, tinha sido mestre de São Paulo. Bom, então essas doutrinas ocultas eram bem, bem antigas e já desenvolvidas na época de Cristo, depois na época na pregação de São Paulo, tinha contato com as heresias, né, das principais heresias dos primeiros séculos. Só que nós não vamos focar nisso porque não vai dar tempo. Nós vamos começar bem o meu trabalho a partir da Idade Média, quando o pensamento cabalista vai se fortalecer e a própria palavra cabala em sentido próprio vai poder ser usada. A cabala na Idade Média ela teve um grande desenvolvimento, principalmente na Espanha. A Espanha do século XIII. A Espanha do século XIII foi justamente na época durante a Reconquista,
Quando na época não podia falar propriamente espanhol, vou usar o termo espanhol, é o termo geográfico, né? Que a Espanha só vai ser formada mesmo no século, final do século XV. Então, quando foi tendo a Reconquista, os católicos não expulsaram os judeus. A expulsão dos judeus só vai ser no final do século XV. Os judeus tiveram ampla liberdade durante a invasão dos mouros. Ainda na época dos mouros, os judeus conseguiram desenvolver um centro de estudo rabínico muito importante em Toledo, que ficou conhecido como a Jerusalém do Ocidente. Depois, quando os mouros foram sendo expulsos das cidades, os judeus não foram expulsos e continuaram esses estudos nas cidades espanholas. E teve um apogeu no século XIII, principalmente na escola de Gerona. Na escola de Gerona nós vemos o apogeu dos estudos cabalísticos, com Nachimânides, e também outros fora da escola de Gerona, como Abraão Abulafia, Moisés de León, que depois nós vamos comentar daqui a pouco. Girona, Catalunha, aquela cidade bonita, beira do rio, né? Tem uns prédios coloridos, é uma cidade bem bonita. E o apogeu foi lá, mas havia traços cabalísticos, havia cabalistas fora da Espanha. Tinha na Provença, né, o livro Barrir, que foi escrito no sul da França. E no livro Barrir já teve o desenvolvimento da árvore da vida, que eu vou comentar aqui rapidamente. Contato com a poesia provençal, né, e até com os cátaros lá. Também teve contato dos cabalistas com os espirituais franciscanos, né? Que é a espécie de teologia da libertação, Van La Lettre, que tem um texto do Nachman Fabon, né? Ele estudou sobre os espirituais franciscanos, vale muito a pena ler. Então havia contato de cabalistas com eles lá. Agora, o que se comenta é que a principal influência que elas têm até hoje da cabala sobre um católico foi do Joaquim de Fiore, ou Joaquim de Flora, o monge calabrês lá, famoso pelas três idades, a idade do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Isso daí teve influência nítida cabalista. Então, pela doutrina do Joaquim de Fiore, que influenciou o mundo até hoje. Então, a primeira época do mundo foi a época do Pai, que é a época da lei. Depois veio a época de Cristo, a época da graça. E há de vir, então, a época do Espírito Santo, que será a igreja do amor, onde toda a lei será abolida. Esse pensamento de Joaquim de Fiore influenciou todo o milenarismo que veio depois dele. Marcelo, pode fazer uma pergunta? Pode. Essa influência do Joaquim de Flora é uma coisa que a gente vê criticando o texto, ou há registros históricos dele ter tido contato com o cavalo? Então, ele fez uma viagem na Terra Santa e voltou lá para Calábria. É sabido que lá na Calábria tinha judeus, por exemplo, na faculdade de Salerno de Medicina, tinha judeus ensinando lá. Então, que havia judeus morando lá na Calábria, sim. O Gerson Scholem diz que os cabalistas não ensinaram Joaquim de Fiore, mas ele vê uma coincidência entre o pensamento de Joaquim de Fiore e o pensamento de cabalista. Só que um outro livro que eu li, que eu vou colocar na referência, que é um livro que, aliás, que trata do Hegel, escrito por Mag, o sobrenome é Mag. Então lá ele cita mais de um autor que sustenta que o Joaquim de Fiore aprendeu com os judeus cabalistas. É uma doutrina realmente muito filocabalista do Joaquim de Fiore, né? Porque essas doutrinas ele já eram ensinadas nos círculos secretos antes, né? Então se deduz que ele teria tido algum contato. É muito improvável, né, a história, que a pessoa tenha uma outra ideia tão estranha e não ter tido contato com alguém que defendia essa mesma ideia antes, né? Mas tem autores que sustentam, assim, relação de causa e efeito. Depois eu coloco na referência. Bom, aí no século XIII, bem lá em Saragossa, não, em... acho que Guadalajara, Saragossa, esqueci o nome da cidade. O Moisés de León escreveu então aquele livro que ia se tornar a grande referência à Bíblia da Cabala, que é o Zohar. E a partir de então, a Cabala, a história da Cabala se confunde com a história do Zohar. O Zohar
chamou para si, né, toda a influência cabalista, tudo virou causado pelo Zohar. O Zohar virou a grande referência da cabala, tudo bem baseado no Zohar e acabou. Em boa parte agora, quando o Zohar foi escolhido, a história da cabala é uma história de interpretação do Zohar. É muito polêmica a visão de quem teria feito escrito o Zohar mesmo. Se o Zohar foi uma compilação ao longo dos tempos, ou se foi escrito pelo Moisés de Leão. O Gerson Cholem tende a crer que foi escrito só pelo Moisés de Leão com base em tradições antigas, mas que ele mesmo tenha escrito o livro. Outros autores discordam, diz que o Zohar foi escrito ao longo de séculos e que o Moisés de Leão apenas recompilou e reuniu num outro livro. Segundo esses cabalistas, que parece que é a visão dominante, eles misturam história e lenda, né? Então, segundo eles, na realidade, as visões da cabala e que culminaram no Zohar vêm com Abraão. Veja só. Vem com Abraão, que Abraão, então, era politeísta, aí se converteu e jogou todas as imagens fora da casa do pai dele, dito que era o Taré. Depois eu volto nesse tema, só para apressar um ponto que os cabalistas colocam como origem do remoto do Zohar, do pensamento cabalista, em Abraão. Mas esses cabalistas sustentam que, efetivamente, quem começou a escrever o Zohar foi Shimeon Bar Yochai, que tinha sido discípulo do Rabi Akiva. Rabi Akiva é um dos nomes mais famosos do judaísmo, porque com base nele é que saiu a Mishnah e, na sequência da Mishnah, o Talmud. O Talmud é a soma da Mishnah com a Gemara. A Mishnah é um monte de compilações de comentários feito pelos rabinos, e o rabino, um dos rabinos mais famosos, se não o mais famoso dele, é o Rabi Akiva. Então, o Shimeon Bar Yochai era discípulo do Rabi Akiva. E, segundo conta esse cabalista, foi o Shimeon Bar Yochai que, de fato, começou a escrever o Zohar. Ele junto com o filho dele, o Rabi Eleazar, também. E no Zohar conta a história do Shimeon Bar Yochai. O Moisés de Leão atribui o Zohar a Shimeon Bar Yochai. É que o Gerson Lange sente que isso é pseudográfico, quer dizer, ele está remetendo a autoria de um livro dele para outra pessoa. O que é interessante colocar a origem do Zohar na mesma origem no núcleo próximo talmudista, né? É bem interessante. Aliás, no Talmud e na Mishnah já tem algum veio esotérico, principalmente na linha da Merkabah e do Bereshit, que eu vou comentar depois. Então, para não perder o veio, então, do Zohar, então, segundo esses cabalistas, que parece que é a doutrina dominante, a escrita do Zohar é bem anterior ao século XIII, embora polêmica. Eles contam a versão que é mentirosa, óbvio, que o profeta Elias é que deu o Zohar para o Shimeon Bar Yochai. Eu acho curioso, né? Isso é justamente o profeta Elias. Aliás, o autor que comenta isso daí, que eu esqueci de falar, me fugiu, depois eu coloco na referência, comenta que muita seita esotérica sempre é adotado o profeta Elias como mestre ou mentor de alguma coisa. Então, e aí esse Zohar, desde a época do Shimeon Bar Yochai, que é século II, III da nossa era, esse livro teve um vai e vem, ora escondido, ora aparece, também isso sem se perder a tradição oral, né? Junto com a tradição escrita, tem a tradição oral no judaísmo. Aliás, a compilação da Mishnah e da Gemara se deve talvez mais à Torá oral do que à Torá escrita, né? Então, e aí chegou no século XIII, que foi o apogeu então da Cabala, conforme eu falei, então acabou sendo escrito por Moisés de Leão. Aliás, é interessante que o Zohar, que já estava sendo difundido em 1290, já começou a difusão do Zohar nos ciclos cabalistas. É interessante que o apogeu da Cabala tenha sido junto com o apogeu da Escolástica, né? Nunca tem dois trabalhos tão opostos na história como a Suma Teológica e o Zohar. Quanto à Suma Teológica, fala de verdades, é feita abertamente nas praças, para todo mundo conhecer. O Zohar não, era escondido, triplamente escondido, porque era uma doutrina secreta.
ensinado em círculos secretos, e o próprio Zohar é um livro que tem uma aparência X, mas que tem uma doutrina secreta nele. O livro do Zohar é extremamente difícil de ler, chato. Tem já a tradução dele em português, tanto o livro bruto como o livro comentado, e também em resumos. Eu me aventurei para ler aí em versão comentada, versão pura. É um livro muito chato, é um livro difícil, que é óbvio que tem uma linguagem cifrada lá, uma linguagem oculta. Ora ele comenta de alegorias, ora ele vai falar da doutrina do Bereshit, ora ele vai falar da árvore da vida, ora ele vai contar a história de um carroceiro que se apresenta como grande mestre, o Shimon Bar Yochai, do filho dele, também do Rabi Abba. Então, é um livro muito complexo, que não tem um estilo único. Ora vai para alegoria, ora vai até para visões românticas. É bem difícil o livro. Lendo o livro sem apoio de um comentador, fica muito difícil extrair dele a doutrina cabalista, como nós vamos comentar agora na sequência. Ainda a triste curiosidade, naquele século XIII, lá do apogeu da cabala na Espanha, apogeu da escolástica, teve um debate famoso entre Pablo Cristiani, que é um judeu convertido, contra um cabalista, que era o Nachimânides. Debate em Barcelona, em 1263, apoiado pelo rei de Aragão, Jaime I, ou Jaime II, agora não é. Então, o rei apoiou um debate público entre o Pablo Cristiani e o Nachimânides. Então, é muito longo, esse debate eu acho muito interessante, que mostra que os judeus tinham bastante liberdade lá para ensinar e para debater, muito longe daquela visão errada que os judeus eram perseguidos na Idade Média, perseguidos pela Inquisição, tudo mentira. Esse debate público prova isso. E o Pablo Cristiano tinha sido convertido por São Raimundo de Penaforte, e os dois se dedicaram à conversão dos judeus. Das doutrinas esotéricas, a primeira provavelmente a surgir foi da Merkabá, do trono carruagem de Deus, que nós não vamos tratar, porque senão vai perder muito tempo. Aí na segunda doutrina mística surgida foi do Bereshit. Essa realmente é muito interessante, ninguém sabe quando surgiu, mas é coisa muito antiga, provavelmente antes de Cristo. Essa doutrina do Bereshit, Bereshit é o nome da primeira palavra da Torá, né? A Torá é os cinco primeiros livros, que é o principal para os judeus, né? Os cinco primeiros livros. E cada livro tem o nome da primeira palavra. Então o Gênesis para nós, para os judeus, chama Bereshit. E a primeira frase dos Gênesis é em hebraico, é Bereshit bara Elohim. Ou seja, no princípio criou Deus. E os cabalistas interpretaram o sujeito da frase Bereshit e não Deus. Então, na realidade, significa que está ali escrito tecnicamente para os judeus, para os cabalistas, o seguinte: Bereshit criou o nome de Deus. Não é bem certo dizer que criou Deus. Bereshit criou o nome de Deus. E esse Bereshit é associado ao nada. E agora começa a coisa teosófica, que não é muito fácil de entender, porque o erro nunca é muito fácil de entender, né? Então, segundo a doutrina do Zohar e dos cabalistas que explicaram, então nós temos um Ein, ainda não é nem um Ein Sof, que é um nada metafísico, um nada absoluto. Então a origem remota era um nada, que aí de alguma forma ele se desdobrou no Ein Sof, que aí sim veio o ilimitado. Então era um nada, desse nada houve um desdobramento que se criou Elohim, e desse desdobramento no futuro vai criar todo mundo. Então do Ein gerou Ein Sof, e do Ein Sof gerou Ein Sof Aur, que é a luz ilimitada. Os cabalistas tentam explicar como é que se passou de um repouso do nada absoluto, que era um Ein, para a criação. Então, do nada é que se criou Deus, ou mais tecnicamente, o nome de Deus. Os judeus têm uma fixação com o tetragrama, né, que é Yahvé, tem fixação com o nome de Deus. Eles veem isso uma associação bem mística. Então, e nós entramos então no núcleo do pensamento do Zohar e da Kabbalah, que é o Bereshit. E esse é um núcleo tipicamente gnóstico.
Eu não vou explicar que é a gnose, a Dona Ivone deu uma aula muito boa sobre o tema. Então seria bom que quem assistisse essa aula assistisse antes as aulas do Dona Ivone sobre gnose, porque senão nós vamos perder muito tempo em explicar o esquema da gnose. Mas então, o esquema da gnose se aplica ao esquema da Kabbalah e ao esquema do Bereshit. Então essa doutrina do Bereshit está no Zohar. Então, esse nada criou Deus, criou o mundo, e a partir dele tem emanações. Então o mundo é cheio de emanações dessa divindade. Aliás, os cabalistas são tão, os mais radicais dizem que esse aí não pode nem dizer um nome, porque se você disser um nome, você está limitando ele. Então não pode ser dizer nada. Ele parece uma coisa totalmente ilimitada, indefinida, que você não pode nem dizer o nome. Tudo que limita ou tenta definir seria limitador. Então esse Ain é totalmente oculto, que não tem nem como falar direito o nome. Agora, como é que você vai ensinar isso? Então essa palavra Ain é uma palavra meramente provisória, um Ain. Dessas emanações, então, são a famosa, para quem estuda, a árvore da Kabbalah, a árvore da vida, que tem 10 elementos. No topo tem Keter, que é a suprema coroa de Deus, que é a última esfera. Então, para acabar, eu não tenho aqui a terra e o céu. Tem a terra e vários níveis de céu, entre aspas. Tem 4, a grosso modo. Então, tem a terra e mais 4 níveis, a grosso modo. Então, eu tenho a suprema coroa de Deus. Você vê como o esquema é complicado. Depois vem a Roshma, a sabedoria ou ideia primordial de Deus, a Biná, a inteligência de Deus, o Hesed, o amor, a misericórdia de Deus, que está situado do lado oposto ao Din, que é o poder de Deus. Depois vem Rahamim, a compaixão de Deus. Depois tem Tiferet, depois tem Netzar, que é a constância duradoura de Deus, Roda, a majestade, e Esod, a base. E aqui para nós o mais importante, que vai ter mais desdobramentos na história, influência, é o Malkut, que é o reino de Deus nessa terra, que também é conhecido como Knesset Israel, Assembleia de Israel. É onde estão as Shekhinahs, que são as partículas divinas aprisionadas na matéria. Então, esse Malkut aí vai ter grandes implicações, conforme vou comentar ao longo do trabalho. Então, no Malkut, então, significa que a Assembleia de Israel, que muitos estendem então para o mundo inteiro, tem partículas divinas aprisionadas, que são as Shekhinahs. Essas partículas divinas aprisionadas estão aprisionadas por umas cascas chamadas de Klipot, igual o esquema da gnose do Éon, aprisionado na matéria, igualzinho. Então, o Zohar é gnose pura. Ainda vou voltar a um esquema que vai ficar mais claro do Zohar quando eu vou tratar do Zakilur. Aqui nós vamos continuar o trabalho na sequência histórica, e eu acredito que quando for tratar lá depois na sequência com o Zakilur, esse esquema vai ficar mais claro. Porque realmente o esquema do Zohar é muito bruto, muito difícil, não é uma matéria lapidar, que foi mastigado. O Isaac Lura é que vai dar o esquema mastigado, pronto. Bom, aí depois, conforme eu falei, a sequência do Zohar se confunde com a Kabbalah. Quando os judeus foram expulsos da Espanha em 1492, um ramo forte, um ramo de judeus cabalistas, migrou lá para Israel. E outro núcleo ficou ainda influenciando teses na Europa. Aí vale a pena ver o trabalho de um autor chamado Moshe, ou Idel Moshe, que escreve bem sobre essa fase, como certos cabalistas influenciaram o Renascimento. O nome do livro dele é Kabbalah em Nova Perspectiva. Então ele mostra lá como os cabalistas influenciaram bastante o Renascimento lá na Itália. Eles se infiltraram em universidades, se infiltraram em círculos mais eruditos e acabaram disseminando a Kabbalah na Itália. Entre eles, o mais famoso cabalista da Itália é o Pico della Mirandola, né? E outro veio cabalista lá foi para a Alemanha com o Reusch. E o Lutero leu os trabalhos do Reusch. O Lutero leu
É, o Lutero era obcecado pelo tetragrama, né? E aqui, então, a título de referência, lembrando que essa aula aqui é um esquema, a gente não vai conseguir aprofundar em todo o tópico. Eu vou colocar aqui vários pontos onde a Cabala e o judaísmo influenciaram o protestantismo. Então, imagem. A questão da imagem. Os protestantes, obviamente, não têm imagem. De onde que eles tiraram isso? Do judaísmo, claro, porque no judaísmo também não tem imagem. Isso tanto do ponto de vista do judaísmo como do ponto de vista cabalista, porque eu falei que, segundo a tradição deles, o Moisés, Abraão, tinha destruído todas as imagens. Agora, normalmente, tanto assim para o protestantismo como o judaísmo, como são teses completamente absurdas, eles estabelecem conclusões e depois vão buscar premissas na Bíblia, né? Sempre assim. Então, que conclusão é essa que não pode ter imagem? Então, investigando um pouco, eu vi dois pontos importantes nisso. O primeiro ponto é igualitarismo, porque a imagem se refere a santos que estão no céu. Ora, ter santo fere o igualitarismo. E o protestantismo vai culminar no igualitarismo, assim como o pensamento cabalístico é completamente igualitário. E outro ponto principal é que qualquer contato com a divindade, com a Ein Sof, com a Ayin, qualquer nome que se dê, nada metafísico, aquela divindade, ela tem que ser feita de modo místico, de modo subterrâneo. Qualquer mundo com aquelas esferas superiores das emanações das Sefirot tem que ser feitas por vias místicas e irracionais. Ora, a imagem é uma como essa daqui, que é uma imagem bem bonita. Ela tem uma proporção, ela tem uma matéria, tem cor, tudo. Então ela faz uma ponte racional com Nossa Senhora no céu, tentando representar pela via material certos atributos que Nossa Senhora tem, certas qualidades tem. Então é uma ponte racional com o céu. Como toda ponte tem que ser esotérica, então não pode ter imagem. Né? Justamente nesse veio que depois vai se trabalhar contra a arte, pelo menos numa perspectiva cabalista, que depois eu vou comentar se der tempo. Outro ponto protestante, que na realidade é de origem cabalista, é do livre exame da Bíblia. Claro, todo protestante tem o livre exame, cada um interpreta a Bíblia como quer. Só que os cabalistas já defendiam isso há muito tempo antes do Lutero. Segundo as teses cabalistas, ao pé do Monte Sinai tinha 600 mil judeus. E a cada um desses 600 mil judeus, cada um recebeu uma chave diferente para interpretar a Torá. Então, está aí a raiz do livre exame da Bíblia. Ele chega esses 600 mil a delírios interpretativos. Então, eles dizem que tem 600 mil, mas a Torá só tem 3.600 letras. Então, tem 2.400 letras ocultas. Então, teria que fazer um rearranjo na Torá para chegar a 600 mil. E aí, eles dizem que também a Torá, como a Torá é divina, para eles... E lendo a Torá não acontece milagre, significa que ela está mal arranjada. Se rearranjasse a Torá, a pessoa que lesse a Torá podia fazer milagres e reconstruir mundos, né? Essa é a visão deles. E daí também veio outro terceiro aspecto que os protestantes herdaram da Cabala, que é a idolatria da Bíblia, né? Os protestantes têm a Bíblia como um ídolo, igual os cabalistas, claro, que vem aquilo ali como um ídolo capaz de operar milagres para quem só lê a Torá de modo correto. Aliás, aqueles três métodos de ler a Torá, que é a Gematria, o Notárico, a Temuná, que são combinações de letras e números, ou também alteração de letras, que eles fazem como um processo mágico para chegar onde eles querem interpretar a Torá. Os protestantes parecem fazer isso, só que de modo mais light, mais suave, né? Só para dar um exemplo do método Gematria, então a palavra Yahvé tem o número 45 e Adão também é 45, logo Adão é divino. Essa é a conclusão da Gematria na Cabala. Então, outro ponto que os protestantes herdaram não só da Cabala como do judaísmo, né? Dos templos de oração. Já quando teve a destruição do segundo templo, as sinagogas, então, eram só de não se podia fazer sacrifício. Por isso que todo templo de protestante é vedado sacrifício. É uma herança do judaísmo rabínico, claramente.
Outra herança também judaico-cabalista é uma tese interessante que está no livro do... Nossa, estou com memória ruim hoje. Que comenta do contratualismo, que também não vai influenciar tanto o protestantismo, também o mundo liberal também. Então, segundo esse estudo, o contratualismo nasceu de uma visão da ligação do povo de Israel com Deus. Então, o povo de Israel com Deus, eles não têm uma ligação via direito natural, ou via de pai para filho, ou uma via de sujeição completa a Deus, mas sim uma via contratual. Então, os judeus e protestantes têm essa mesma visão. Então, os judeus e protestantes estabelecem um contrato com Deus. Eu faço determinadas coisas, e aí Deus é obrigado, por razão contratual, fazer isso para eles. É a visão contratualista. Depois eu coloco na referência o livro que trata disso. Disso daí se extrai aquela visão tipicamente calvinista. Aliás, os calvinistas dizem isso, né, do contrato com Deus, mais do que do Lutero. Essa visão catolicista é tipicamente puritana e calvinista. Daí influenciado nos Estados Unidos, né, via puritanismo, a forte visão contratualista deles, que é uma visão judaica. Dessa visão se extrai também a visão do sucesso material, que importa um sinal de salvação, que é a linha calvinista, né? Então, a esse povo que fez um contrato com Deus e que está cumprindo as coisas, Deus vai premiá-los então com sucesso material nessa vida. Isso daí tem duas lógicas cabalistas. A primeira é que, segundo o Knesset Israel, Malkut, a última emanação, né, de Deus, tudo que se opera nesse mundo tem que se operar no outro. Então, o homem que é rico nesse mundo, então, obviamente, ele tem a salvação no outro. E o outro liame que nós vamos ver é a concepção dialética da cabala, mas nós vamos ver isso mais para frente. Outra coisa que os protestantes herdaram do mundo judaico e cabalista é o ódio à metafísica. Nem todo ramo protestante, alguns não atacam tanto, mas aquele ódio a Aristóteles, a São Tomás, e até as disciplinas racionais, o entendimento racional das coisas, fé e razão harmonizados, isso daí tanto cabalistas como protestantes odeiam e têm aversão. Outra coisa tipicamente cabalista e judaica é que os protestantes não querem ter uma igreja como instituição e muito menos um papa. Isso daí também é uma concepção judaico-cabalista, como uma visão alegórica da primeira fase da Torá, quando eles não tinham reis e eles eram dirigidos diretamente por Deus. Então, como eles são aquele povo do Antigo Testamento agora em época moderna, então o mundo religioso não pode ter uma hierarquia, não pode ter uma igreja visível e estruturada como é a Igreja Católica. Tem que ser operado diretamente por Deus. Então, daí a versão que eles têm à Igreja Católica é o Papa. Outro ponto. Ponto do trabalho-redenção. Esse é bem interessante também. Tanto na linha judaico-cabalista, o trabalho há de redimir o homem. Essa é uma tese que também tem em Hegel, e de Hegel foi para Marx. Isso daí tem porque a cabala gnóstica é uma revolta anti-metafísica, uma revolta contra o ser, uma revolta contra Deus. E como sobre nós tem a dupla maldição, né? A terra será maldita por causa de Adão, e sobre Adão vai pesar a carga do trabalho. Então, na visão da cabalista e protestante, o homem, como redentor de si mesmo, há de redimir a terra e há de redimir o trabalho também. Por isso que Marx vai falar lá no fundo que o trabalho não vai mais pesar sobre o homem. E várias visões cabalistas vão dizer que quando vier Tikkun, depois eu vou explicar o que é Tikkun, a terra vai ser uma maravilha, não vai ter mais penilongo, não vai ter mais nada. A terra vai ser redimida. E o trabalho também. Então, essas visões aí que são protestantes, no fundo, são todas cabalistas, né? Essa é justamente a visão da terra prometida que os puritanos tiveram nos Estados Unidos e os fanáticos protestantes da Holanda foram para a África do Sul. Essa mesma visão, que lá ia ter uma terra prometida e a terra ia ser redimida no futuro. Bom, também outro solafido, eu comentei isso em outra aula, sobre as origens cabalista e gnóstica, então não vou falar.
Ainda em relação a Lutero, nas fontes cabalistas, que Lutero fala que a fala da santidade do pecado, peque e crê firmemente será salvo. Isso é uma tese cabalista bem antiga, já no Midrash já se comentava disso, no século 2, terceiro, né, se falava que nada mais é do que a expressão que os cabalistas usavam era a seguinte: a negação da Torá é a sua realização. É um antinomismo completo. Depois nós vamos comentar mais e desenvolver essa ideia. Outra coisa, a versão que os protestantes têm, a versão a Nossa Senhora também, e expressamente os cabalistas não vão avançar no termo de Nossa Senhora, mas se depreende da mentalidade cabalista, que seria a Nossa Senhora seria o oposto a tudo isso. Por quê? Porque Nossa Senhora esmaga todas as heresias, em uma visão dessa, que Nossa Senhora harmonizou virtudes opostas só nela. Então ela é mãe, e ela é mãe de Deus e filha de Deus. Ela foi a escrava, diz, escrava do meu Senhor, e ao mesmo tempo rainha do céu e da terra. Ela é virgem e mãe. Então Nossa Senhora é a criatura mais perfeita que conseguiu unir virtudes opostas nela. Conforme nós vamos ver mais para frente, a Cabala situa-se em unir vícios opostos, completamente dialéticos. Então não tem nada mais oposto a Cabala do que Nossa Senhora, porque a Nossa Senhora está reunindo virtudes opostas, e a Cabala reuniu vícios opostos ao mesmo tempo, conforme nós vamos ver. Então essa é uma linha de estudo bem interessante, vendo as fontes cabalistas do pensamento protestante. Outro estudo também interessante é do Renascimento, que nós não vamos ter tempo de analisar agora. Bom, na sequência histórica da Cabala e do Zohar, também no estudo do Zohar, vem então o estudo daquele homem que vai mudar o pensamento da Cabala para sempre, que é Isaac Luria. Isaac Luria, conforme eu falei, os judeus tinham sido expulsos da Espanha, uns ficaram na Europa e outros locais, e um grupo foi para a Terra Santa. Entre eles, Moisés Cordoveiro, que a família era de Córdoba. O Isaac Luria já nasceu na Terra Santa, né? Nasceu em Jerusalém, morreu em Safed, numa cidade na Galileia. E o Isaac Luria estudou o Cordoveiro, foi para o Egito, também meditou. No Egito, voltou para Safed, montou uma escola. E nessa escola, então, ele estudando o Zohar, ele estabeleceu, então, um esquema fácil do Zohar. E é com base nesse esquema que toda uma geração de pessoas até hoje vai fazer sub-esquemas e vai levar isso para o pensamento filosófico. Então, nós vamos apresentar aqui o esquema do Isaac Luria, que é o esquema mais didático e simples, mais mastigado, mais pronto do Zohar. Então, no esquema do Isaac Luria, não se perde nenhuma daquelas visões do Bereshit. Ele vai simplificar e dar três etapas históricas da divindade, ação da divindade na Terra. Que a primeira fase é a fase do Tzimtzum. Parece coisa de criança, né? Tzimtzum, mas é esse o termo. Da contração e da expansão da divindade inicial. Esse, quando eu falo divindade, é aquela divindade oculta, não tem nada a ver com o Deus de Moisés, hein? É uma divindade oculta, totalmente oculta. Nesse processo, então, o Isaac Luria foi extremamente criativo. Ele não imaginou, então, a divindade se expandindo ou se emanando nessa primeira fase, mas sim ela se contraindo, gerando um processo de esvaziamento, na qual então a divindade se contrai, imaginando uma represa que vai secando, mas que deixa poças de água ao redor dela. Essas poças de águas é todo mundo criado. Então fica uma represa, né? A divindade se contraiu, fica um núcleo que é propriamente divindade, e essas várias poças d'água, até o mundo, somos nós, essa água, esse livro, todo mundo. E essas poças d'água vão adquirir umas cascas chamadas de clipotes, e dentro dessas clipotes é que tem o Éon, tem a Shekhinah aprisionada, né? Aquela divindade aprisionada.
Entre a etapa do Zinzum e a segunda, teve esse processo e essas hipóteses iam ser reunidas pelo Adam Cardinal, que é o Adão espiritual. O Adão espiritual também é feito com... ele também está impresso nele, Árvore da Vida. Desculpa, é que eu ia falar, está acabado em uma hora. O esquema altamente complicado é difícil, então... Às vezes eu não fico bem claro, mas é porque é da dificuldade do tema. Mas o Adam Cadmon, ele também tem que simbolizar o mundo e própria emanação da divindade. Então aquela Árvore da Vida também está no Adam Cadmon. Adam Cadmon deveria reunir essas partículas separadas, mas não fez isso. Teve a queda, o que valeria o pecado original para nós. Aí tendo a queda, aí sim vem a segunda fase do processo cabalístico, segundo Isaac Luria, que é a Shevirá, a quebra dos vasos, na qual então essas partes da divindade ficaram aprisionadas. Isso ao mesmo tempo é ruim e necessário, e que algum dia vai ter que ter um retorno. Essas partículas divinas vão ter que voltar para a divindade, e esse retorno vai ser o Tikkun, a restauração, a redenção de tudo, para voltar para a divindade, voltar para o nada absoluto, para o Ein Sof. Então o esquema do Isaac Luria ficou extremamente didático em três fases: o Zinzum, a divindade se contrai, a quebra dos vasos, o aprisionamento. Ao mesmo tempo, a queda do Adam Cadmon é análoga ao esvaziamento do Zinzum. Depois vai ter que ter um processo de restauração que é coletivo, que é a Tikkun. Sobre essa Tikkun é que o mundo, né, cabalista trabalha. Eu vou explicar depois mais na sequência. Só terminando então, o Isaac Luria então conseguiu dar essa doutrina mastigada. Essa doutrina foi levada para a Europa via Vital Calabrese, que foi o principal aluno dele. Aí muitos filósofos, teve muita influência em tudo quanto é lugar a doutrina do Isaac Luria. O principal, talvez, mais conhecido desses adeptos da Cabala do Isaac Luria tenha sido o Jacob Ehm. E por meio do Jacob Ehm, também teve filósofos que leram diretamente o Isaac Luria, teve forte impacto na filosofia da Europa, né? Hegel, Schelling, todo o idealismo alemão é baseado na doutrina luriana, sem dúvida nenhuma. Depois nós podemos comentar em mais detalhes. Vamos primeiro então entender um pouco o desdobramento da história, depois eu volto com mais doutrina cabalista. A sequência lógica do Isaac Luria, segundo os Gerson Scholem, vem uma coisa que é aparentemente delirante, mas que teve impacto na vida não só da cabala, mas do judaísmo, que é o Sabbatai Zevi. O Sabbatai Zevi foi um cabalista que estudou bastante o Isaac Luria, que morava ainda na época do Império Otomano. O Isaac Luria nasceu em 1534 e morreu em 1572, depois do advento do protestantismo. Ele, no esquema dele, não influenciou o protestantismo. Foi uma cabala pré-luriânica que influenciou o protestantismo. Aí o Sabbatai Zevi, que nasceu em 1626 e morreu em 1676, ele se declarou Messias e chegou a reunir mais de 100 mil adeptos de judeus que aclamaram ele como Messias. Só que ele se declarou Messias em e verdade, Marcelo? Ele era do Império Otomano, né? Em 1666 ele se declarou Messias, e aí ele apostatou e se converteu para o islamismo. Uma coisa aparente absurda, contraditória, mas que não é verdade, segundo o Gerson Scholem, que aliás comenta muito bem, e outros também, que na realidade o Sabbatai Zevi realizou, em última instância, os planos cabalistas e os planos de Isaac Luria. Porque já que a negação da Torá é a realização dela, então a pessoa também vai ter que negar até a própria religião para realizá-la. E o dia que vier um Messias, ele vai ter que negar a própria religião judaica para realizá-la.
São dois aspectos. O primeiro aspecto é esse, e o segundo aspecto é o aspecto apocalíptico, ou cataclismo, ou seja, qualquer, então, isso daí, uma apostasia é uma coisa grave. A sociedade inteira tem que apostatar e a sociedade inteira tem que fazer uma revolução. É desse pensamento sabatianista, né, que vai nascer a concepção, então, revolucionária. O sabatianismo vai levar a concepção revolucionária para o judaísmo cabalista. Só para dizer que eu não estou falando loucura, que isso aí ficou um evento histórico que ninguém mais leva em conta, eu estou tentando ressuscitar aí o louco do Sabbatai de Sevi, mas quando teve a declaração de Balfour do nascimento, quando a Inglaterra, em 1917, a Inglaterra assinou a declaração de Balfour, na qual a Inglaterra ia lutar pelo Estado de Israel. Um sionista, que era poeta polonês, declarou: maravilha, agora nós vamos realizar os planos sabataístas. O Sabbatai de Sevi abriu o caminho para o Estado de Israel. E mais, um dos grandes historiadores judeus, chamado Jacob Talmon, depois eu vou comentar dele, um historiador que vale muito a pena ler, ele mandou uma carta para o primeiro-ministro de Israel, Menachem Begin, nos anos 70, fazendo menção a Sabbatai de Sevi. Quer dizer, então o Sabbatai de Sevi era comentado até na alta política israelense. Então, está longe de ser uma coisa delirante, ficou nato. O sabataísmo impregnou no judaísmo, no sionismo e na cabala. Bom, mas aquilo ali, o sabataísmo ficou muito vindo, só que ainda o Império Otomano. Faltava um passo de alguém levar ele para a Europa. E esse passo foi levado por Jacob Frank. Então, o Jacob Frank, ele era da Europa Oriental, ele era da Ucrânia, da fronteira lá da Ucrânia com a Polônia. Ele fez a mesma coisa que o Sabbatai de Sevi, só que ele se converteu ao cristianismo. E aí fundou um grupo, né, que leva o nome de franquistas. Vários franquistas surgiram na Europa. Então, o Jacob Frank levou, então, a mentalidade sabataísta para a Europa. Com dois viés. O Jacob Frank é sabataísta. O franquismo é um termo minoritário. Quando você tem que ouvir esse movimento revolucionário de pecado, que a negação da Torá é sua realização, você tem que usar o termo sabataísta, mais do que franquismo. Que o franquismo adaptou do sabataísmo, são dois fatos. Que essa corrupção tem que levar, inclusive, em coisas morais. Então, o Jacob Frantz fazia orgias sexuais nos núcleos dele. Daí que muitos fundamentam a corrupção pornográfica no franquismo, que na realidade é uma aplicação do princípio sabataísta, né? E a outra é a forte atuação política. Então, a sociedade vai ter que lutar para introduzir determinados valores na política e tentar fazer a revolução. E, de fato, os ciclos franquistas fizeram isso. Aí eu vou até ler aqui um autor que comenta, que é o David Bialy, comenta aqui na página 98 o seguinte: o número de sabataístas, aqui são sabataístas franquistas da Boêmia e Morávia, entraram em lojas maçônicas no final do século XVIII e introduziram doutrinas cabalistas radicais no ritual maçônico. O principal deles foi o Julius Frey. O Julius Frey, então, era um franquista cabalista, entrou em lojas secretas, e depois ele participou ativamente na Revolução Francesa, se tornou um jacobino, e ele foi guilhotinado junto com Danton. Então, de fato, eles aplicaram. Eram dois Frey, não era? Não era um irmão? Era. Eles financiavam a Revolução. Não, mas esse daí não. Não, esse daí atuou. O que financiou, acho que era outro. Esse aí, acho que não. Ele foi o executor, né? Um dos executores. Então, o Julius Frey, nessa época ali do iluminismo, era cheio de lojas maçônicas, secretas. Entre essa época estava lá os Iluminados da Baviera, o movimento Rosa Cruz, etc. Isso daí, então, teve influência da Cabala lá. Mas da Cabala não ficou só nisso. Por exemplo, Albert Pike, que é o principal, um dos principais maçons americanos, que escreveu um dos principais livros
da maçonaria americana, que é o Morals and Dogma, diz lá expressamente que a maçonaria lá na visão dele é inspirada na Cabala e que a Cabala é a luz que ele tem que seguir. Então não ficou só lá na Europa num momento histórico, né? Então é um outro ponto bom para estudo, que é a influência da Cabala nos iluministas. O Diderot conhecia a Cabala, ele escreveu um verbete da Cabala na enciclopédia. Ele escreveu outro verbete sobre a gnose. Então eles estavam bem situados. Os iluministas viam com simpatia esse movimento revolucionário, porque é o que eles pretendiam mesmo para o mundo, virar ao mundo de cabeça para baixo, e conseguiram com a Revolução Francesa. Então a Revolução Francesa é um movimento extremamente compatível com o sabataísmo, que é justamente uma coisa revolucionária de virar o mundo de ponta cabeça para mudá-lo. Isso é uma clara influência. E quem diz isso não sou eu, mais uma vez o Gerson Cholin, que diz o seguinte: a Revolução Francesa foi o ponto culminante da apostasia sabataísta, a qual resultou a derrubada do sistema, a modernização dos judeus e o desenvolvimento do sionismo. É um outro autor que também vale muito a pena ler, que tem um livro interessante chamado Modernismo e Sionismo, que é David Ohana. O David Ohana se baseia no Gerson Cholin e no Jacob Talmon, para fazer uns comentários. O Jacob Talmon, antecipando, ele tem um trabalho muito importante dizendo que todo totalitarismo é messiânico. Bom, agora vamos avançar um pouco mais nessa ideia dialética da Cabala. Então, nós vamos... Uma outra coisa antes que eu esqueça. Nós podemos ver o desenvolvimento do Zohar, que se confunde com o desenvolvimento da Cabala até agora. Ele tem três fases, e essas três fases culminam nas três revoluções, da protestante, na francesa e na revolução comunista. A primeira fase foi aquele que eu falei, que quando o Zohar foi escrito, depois teve difusão na Itália e do Reuschlin. A segunda fase foi com Isaac Lurian e com Sabbatai de Sevilla. Aí tem uma terceira fase, que não vai dar tempo de comentar nessa aula, mas eu vou comentar na próxima aula, que vai ser sobre o marxismo, já que o marxismo é a realização da Cabala, só que é uma realização secular da Cabala. Bom, mas vamos colocar então um pouco mais de doutrina para tentar aclarar esse tema aqui, que é bem... que não é nada fácil explicar. Então, falei, a Cabala é eminentemente dialética. Então, às vezes a gente se comenta, por exemplo, vê lá o Hegel, de onde que ele tirou a dialética. Ele não tirou a dialética de Heráclito, não tirou a dialética da própria Cabala mesmo. A Cabala, essencialmente, ela é dialética. Não é que ela quer ser dialética num tempo, não. Ela quer ser dialética ao mesmo tempo. Então, ao mesmo tempo é materialista e ao mesmo tempo é mística. Ao mesmo tempo ela é conservadora e ao mesmo tempo ela avança rumo ao comunismo. Ela é sempre dialética ao mesmo tempo. Ela é ao mesmo tempo imanente e ao mesmo tempo transcendente. Isso explica bem, isso fica claro com o esquema do Isaac Lurian. Então, ao mesmo tempo que a divindade se contraiu e deixou as clipotes lá, essas clipotes são o lado imanente da Cabala. E o lado transcendente é aquela parte que ficou o núcleo, que não foi esvaziado. Tem um autor agora que não vou saber dizer quem que explicou, mas que com base no racidismo, ele cunhou um termo diferente, que segundo ele seria insuficiente dizer para Cabala e para um momento racidista, não é nem panteísmo e nem gnose, mas sim os dois ao mesmo tempo. Então ele cunhou o termo panenteísmo, que é os dois ao mesmo tempo. Panteísmo e gnose ao mesmo tempo. Por isso que nós vamos ver às vezes cabalistas defendendo ideias opostas, mas não é que eles têm visões opostas, tem a mesma visão da cabala, só está realçando um ponto e outro. Então, por exemplo, isso vai ficar mais, vou falar, isso eu falaria na próxima aula, mas para ficar claro agora. Então, tem muito cabalista que é anarquista e outros cabalistas defendem o Estado forte. Na visão da Cabala, você não tem contradição nenhuma, porque é os dois ao mesmo tempo.
só vai ter um desdobramento na história diferente. Que aí o Marx ordenou, o socialismo é o Estado forte. Depois vai vir o comunismo, que é o anarquismo. Então a Cabala, ela é a gnose mais poderosa de todas, principalmente porque ela é a gnose e o panteísmo ao mesmo tempo, que vai ficar imanente na história e vai se desdobrando ao longo da história. Isso eles falam exatamente nesse tempo. Então, a divindade, as emanações vão se desdobrando e vão se revelando ao longo da história. Ora ressaltando um aspecto mais racionalista e materialista da Cabala e ora um aspecto mais místico da Cabala. Eu peguei aqui uma aula bem interessante na internet, com um tema bem sugestivo, que é o seguinte: origens cabalistas do conservadorismo e liberalismo, do Rabi Asher Crisp. Então, aí ele comenta a visão, aí liberal no sentido americano e conservador no sentido americano. Seria o equivalente, a grosso modo, nossa direita e esquerda. Então ele diz que na Cabala tem exatamente essas duas visões e elas servem ao mesmo propósito. Então, na visão, o Asher Crisp mostrando, então, os conservadores são aqueles que olham para trás. Eles têm uma visão vertical do mundo, que no Zohar significa os morros. Estão defendendo uma sociedade mais hierarquizada, com ricos e pobres e tal. E os liberais, que seria a nossa esquerda, que nos Estados Unidos não se usa, se usa o termo liberal como mais comunista nos Estados Unidos. Aqui nós usamos liberal como conservador. Então, estou usando o termo no sentido americano. Então, o conservador olha para trás, é vertical, se refere aos morros do Zohar. Depois eu vou falar um pouco desses morros no Zohar. Não, falo já. O Zohar tem uma visão romântica. Não, vou ter que falar depois porque vai vir da visão romântica. Então, olha para trás, que equivale aos morros. O liberal olha para frente, vê o mar. Ele tem uma visão horizontal do mundo. Então, o choque e a tensão entre eles vão ser um choque dialético, tese e antítese, que na tensão deles vai gerar uma síntese, essa síntese vira uma tese, que vai gerar uma antítese, e que depois vai virar uma síntese de novo. Então, na visão da Cabala, o conservador e o liberal serve aos propósitos da gnose. São motores necessários para a realização dos projetos da gnose e da Cabala. Então, estaria errado sobre a visão da Cabala e só fomentar comunismo no mundo. Completamente errado. Tem que fomentar a tese e a antítese ao mesmo tempo. Esse é o motor da história. Por isso que o Hegel colocou como motor da história justamente a dialética. E o Marx tirou dele. Agora, essas visões conservadoras liberais, aí que é interessante, elas não são estáticas. Ou seja, o conservador não é sinônimo daquela pessoa católica correta que vê a verdade como imutável, não é? O conservador, ele também vai ter que andar um pouco, porque o destino final é o mar. Então ele só serve como retardo na corrupção total da Tikkun, que eu vou comentar depois daqui a pouco. Marcelo, você põe por favor também na bibliografia essa aula? Põe, sim. Aula bem interessante. Então, o conservador é hoje muito conservador. Aí daqui 10 anos ele já fica mais liberal e o liberal ficou mais liberal ainda. Aí fica a roda voltando. É interessante que quando a Tikkun terminar, esse processo vai terminar. Então, a Cabala, ela não é ela não ensina um processo eterno para o mundo. Não é uma coisa eterna como, por exemplo, o mito da mitos orientais, mitos de um panteísmo mais burro, mito de um do taoísmo, que vê uma eternidade nos ciclos. Não, o ciclo, uma hora, vai terminar com a vinda do Messias, já preparada pelo homem, né? Porque o homem é redentor de si mesmo, e o Messias apenas vai coroar a obra humana, e aí vai terminar, e essa chave é chamada de fim de história. Então, quando qualquer um aí vê o termo fim de história por algum pensador, esse pensador sabe bastante. Porque ele está usando um termo cabalista aí no fim do processo histórico, o fim da Tikkun. Então, toda a atuação da Cabala, então, que eles entendem, o mundo é um processo dialético, e agora nós estamos na fase da Tikkun, que é a fase da restauração. E essa fase da restauração tem que envolver alta corrupção do mundo para preparar a vinda do Messias. Certo? Está claro até aqui?
O tema que o senhor fala é fim de história. Fim de história, fim da história, exatamente. Muito bem, então eu não vou avançar no comunismo, porque tem mais uma aula para tratar. Vou tratar ainda um pouco mais da doutrina cabalista, de uma coisa interessante, que é a tese do esvaziamento. Então, assim como o Ein Sof, ele na visão de Jacques Lourdes, ele se esvaziou. Essa doutrina do esvaziamento ficou muito forte no movimento do... é eslavófilo lá na Rússia, que eu já comentei em outra aula. Mas se nós vemos a essa visão do esvaziamento na cultura, é exatamente o que aconteceu, né? Então, por exemplo, a arte, ela ficou, desde o modernismo, desde o Renascimento até agora, a arte sofreu um processo de esvaziamento dos valores da arte. Para ficar mais claro, a única arte que é propriamente cabalista só pode ser a arte moderna. Por quê? Por duas razões. Uma é a razão que eu já citei da imagem. Então, a arte, segundo os gregos, conforme eu falei numa aula sobre a Paideia, a arte ela tem que ser uma ponte, ela se refere para Deus, né? Então, toda arte ela tem que ser teocêntrica. Ela tem que ser voltada para coisas do certo, do bom e do belo. São esses valores... e essas são toda a arte tem que ser voltada para isso. Só que essa visão para a cabala não existe. Então a arte não existe, essa arte voltada para o belo, para o certo, para o bom, porque simplesmente o belo, o certo e o bom não existem para a cabala, porque é tudo feito um jogo de emanações e tal. Esqueci de falar do mal, vou ter que abrir um parênteses agora do mal e depois eu retorno para a arte. Na cabala, como é que eles entendem para o mal? E tem várias variações, mas eles não existe aquela dialética maniqueísta com o princípio do mal e do bem, não. O mal é como um subproduto da divindade, como se fosse uma seiva que saiu da divindade, ou como uma emanação. Então não tem essa visão de bem e mal equilibrado na mesma balança, não tem. É como um subproduto. Essa visão aí se torna uma coisa bem inteligente lá do ponto de vista gnóstico. Aí fica muito mais perigosa do que aquela visão dualista, né? Bom, aí voltando então para a arte. Desde o Renascimento, que foi influenciado pela Cabala, o Romantismo foi influenciado pela Cabala e a arte moderna também. Então essas visões do bom, do certo, não tem o menor sentido. Porque a ponte com Deus não pode ser feita por coisas racionais, tem que ser feita por coisas irracionais. E mais, se tudo tem que ser esvaziado, a arte também tem que ser esvaziada. Nós temos que nos esvaziar, porque a divindade se esvaziou, a sociedade tem que se esvaziar dos seus valores, e a arte tem que se esvaziar de todos os seus princípios. Então daí vem a arte moderna. A arte moderna é propriamente a arte cabalista, porque ela não tem valor nenhum, ela tem uma ponte consagrada completamente hermética e irracional, que é propriamente da mentalidade cabalista. E depois, ela é psicológica também. Por quê? O Zohar também não deixa de ser um livro psicológico também. Porque o pensamento cabalista, tudo que acontece numa esfera tem que acontecer em outra esfera também. Se aconteceu na divindade, aconteceu no Adam Kadmon, tem que acontecer no mundo e em nós mesmos. Ora, o processo em nós mesmos é psicológico. E na Cabala, então, nós temos duas almas. Uma alma dita racional e a alma divina. Essa alma divina também tem subdivisões, que não veio aqui o caso de falar. E o acesso a essa alma divina também é complicado. É por via sempre irracional. Então nós temos que ter um mergulho no nosso eu interior para ter acesso a essa alma divina. Então, a arte moderna faz exatamente isso. Quando a arte moderna é hermética e só o autor do quadro sabe o que ele quis dizer, não deixa de ser um mergulho psicológico nisso. A arte moderna é extremamente psicológica, é extremamente esvaziada, bem no sentido cabalista. Talvez por isso que tem muito judeu milionário que financiou a arte moderna, né? O romantismo, ele tem um viés bem cabalista também, que está no Zohar, quando o romantismo ele idealiza a natureza. Então, imagina uma natureza bonita. O que quer dizer isso do ponto de vista cabalista? Significa justamente a redenção da Terra. Então, a visão romântica
quando você vê tanto na todos aqueles romances românticos, idealizando na natureza, aquilo lá é uma projeção para o futuro, quando a Terra for redimida. É uma visão cabalista isso. No Zohar, tem um trecho do Zohar que ele idealiza uma visão de morros, de mar, que deu a origem alegórica para o conservador e para o liberal. Então o Zohar já tinha um romantismo lá nele. Ele idealiza um lugar que, ao mesmo tempo que existe e não existe. Ele idealizou a Palestina. Ele idealizou uma Palestina que não existe, com morros que não tem na Palestina. Ele fez uma junção dialética, pegando um lugar que existe, dando características que não existem, características perfeitas. Então o romantismo, ele atende a propósitos cabalistas ao imaginar uma já uma terra já pós-redenção. Só que como os desdobramentos da cabala são sempre histórias, então primeiro tem o renascimento, que atacou os valores da moral, depois vem o romantismo, que deu mais um ataque até chegar na arte moderna. Outro ponto interessante da arte moderna, que tem muito a ver com essas visões, é a arquitetura. Obviamente não dá para fazer uma não casa, né? Porque a arquitetura, ela tem uma função prática. Não dá para fazer uma não casa. Mas como fazer uma casa do ponto de vista cabalista mais perfeito? É aquela casa que está desprovida de decoração e de elementos acidentais, né? Que para decoração é um elemento acidental. Uma casa seca, meramente funcional. Essa seria a casa mais gnóstica e cabalista possível. Ora, o estilo que tem mais em Tel Aviv é o Bauhaus. Tel Aviv é conhecido como a cidade Bauhaus. E o Bauhaus, justamente pelos teóricos alemães que o fizeram, é aquela construção totalmente seca, quadradona, meramente funcional, sem adornamento, sem decoração, sem nada. Está lá. Mais um exemplo da cabala aplicada na arte. Outra. É a cabala aplicada na psicologia. Então, aí vale quem entende, eu não entendo de psicologia, então não dá para avançar. Mas então, a psicologia freudiana é totalmente baseada na cabala, conforme os estudos de David Bacon. Depois eu coloco na referência. Então, aquele subconsciente do Freud, o inconsciente coletivo do Jung, tem muito a ver com o mergulho, o auto-mergulho que você tem que fazer até chegar na alma divina. Então tem um longo trabalho do David Bacon que comenta esse paralelo do Freud com a cabala. E o Freud de fato frequentou a B'nai B'rit, né? Que era a sociedade judaica lá. Nessa sociedade tinha cabala. Outra interessante aí, para quem gosta de literatura, é ver um trabalho, uma tese de doutorado do Claudio Wheeler, cujo título é Gnose e Poesia Moderna. E lá ele cita bastante o Idel Moshe e coloca a cabala como um item importante para a interpretação da literatura. Ele fala que entender Baudelaire depende menos de regras gramaticais e das teses clássicas de literatura, interessa mais conhecer a cabala e a gnose para entender Baudelaire do que as regras. E assim também para William Blake e outros. Então, é um tema interessante. Outro tema, então, nós estamos aqui dando exemplos de aplicações cabalistas na história. Eu não estou dizendo isso, que a cabala influenciou tudo que se pensa no mundo. Falando que a cabala é um item importante, o mais perigoso e o mais poderoso que influenciou o pensamento no mundo. É verdade que o protestantismo teve outras fontes, mas a cabala foi uma fonte importante. A Revolução Francesa teve no sabataísmo uma fonte importante. O marxismo, como nós vamos ver na próxima aula, aí sim vai ser a influência mais forte, então, do pensamento messiânico cabalista. Mas nós vemos traço na arte moderna, nós vemos traço em tudo quanto a gente olhar, nós vamos ver uma forte influência cabalista. E a outra interessante é na linguagem também. Isso daí tem que remeter talvez a um outro estudo, porque essa linguagem eu não vou tratar nem na próxima aula, então tenho que falar agora. A linguagem, o que seria uma linguagem cabalista? Isso aí foi explorado um pouco por Walter Benjamin e depois por Martin Buber. Então, como os contatos com a divindade, sempre ter contatos, são sempre contatos obscuros,
por vias irracionais significa que a linguagem ela não consegue definir os termos bem. Isso aí é uma impropriedade na Cabala, você conseguir definir que isso aqui realmente é um livro, isso aqui é um copo, isso aqui é um outro livro, isso aqui não tem muita razão de ser. Então toda linguagem é imprecisa. Então nós nunca podemos dizer que na realidade, no fundo, isso aqui é um livro. Nós temos uma percepção que isso aqui é um livro. E o Martin Buber, que era estudou a Cabala, resolveu então aplicar visões da Cabala na linguagem. Então ele explora justamente isso. Agora, o que é curioso do Martin Buber é os termos que ele usa e as coisas que ele fala. E dá a impressão que ele tá, que é um, não é um cabalista falando, mas sim um padre modernista que está falando. Então ele diz, por exemplo, num diálogo, né, que não tem nada a ver com o diálogo platônico. Então, num diálogo, quando vem duas pessoas, na realidade, uma não está ensinando a outra. Eles estão conversando e existe apenas uma presença lá. E esse ambiente é um ambiente etéreo, no qual, de alguma forma, a divindade vai se manifestar, não vai se manifestar como um diabo na frente dele, estou dizendo. Vai se manifestar ao longo da conversa, vai sair alguma outra percepção. Então nunca pode falar de verdade dada e nada. Então o encontro entre duas pessoas é, na realidade, uma presença, tem um ambiente etéreo. Ora, o verbo mais o verbo melhor para ambiente etéreo é infinitivo. Por isso que se vê hoje em ambientes de sacristia o pessoal falando, não, agora é um fazer, é um vivenciar, é um caminhar, sempre assim no infinitivo. Ele está usando uma linguagem buberiana. Quando fala assim, o professor não ensina mais o aluno que se tem uma autocompreensão, existe só uma presença e tal. Estou fixando bastante presença. Também muito usado em ambiente de sacristia. Sem querer, os padres modernos adotaram uma linguagem, um conceito buberiano. Aliás, um dos livros do Martin Buber, esse livro que explica bem, chama Eu Tu. Ele é o Eu Tu sucedeu um outro livro do Martin Buber chamado Vivência, em alemão. Não sei como é que é Vivência em alemão, mas é o texto. E um dos verbos mais usados hoje em dia é vivenciar. Ainda avançando no dialético, no diálogo buberiano, o diálogo platônico pressupõe que é um ensino, na qual aquele que sabe mais ensina o que sabe menos. E quem sabe menos se obriga, por amor à verdade, a aceitar o que o mestre ensinou. Só nós vemos, principalmente nos diálogos platônicos mais tardios, como, por exemplo, o Leis. Então, o diálogo platônico é superior ao diálogo socrático. Aliás, o diálogo socrático muito se interpreta como uma certa gnose, não, mas não vou entrar nesse método. Fixando bem no diálogo platônico mais tardio, que é exatamente isso. Então, que se ensina no diálogo. O diálogo buberano não tem nada a ver. Tem, na realidade, duas pessoas, um podemos dizer tese e outro podemos dizer antítese. E que ali, nas conversas e percepções dela, vai sair uma síntese. Ora, exatamente isso aí parece a linguagem conciliar, né? Tem a igreja aqui e o mundo operando em tese e em síntese, fazendo documentos obscuros e imprecisos com percepções da realidade para vir surgir uma síntese. E depois a igreja moderna, obviamente, é uma igreja totalmente joaquimista, né? De Joaquim de Fiore, que é uma igreja antinomista, que não tem condenação, que não tem mais dogma, que não tem mais nada. Só estou dando pinceladas de influências da gnose cabalista no outro. Lógico que esse tema aqui das influências da gnose, da cabala no concílio, na linguagem conciliar, precisaria um novo desenvolvimento, mas está aí. É um gancho. Ficou claro? Esse assunto de cabala realmente é muito difícil. Ele é feito de propósito ser difícil. É feito de propósito para ser difícil. Se não fosse Isaac Luria, aí não sei o que seria da cabala, né? Fazer um esquema tão fácil assim. Professor, uma pergunta. Algumas perguntas. Eu li que Shekinah no Antigo Testamento era a manifestação de Deus entre as asas dos anjos dentro na Arca da Aliança, é isso mesmo? Então, a Shekinah é uma presença, é isso mesmo. Só que eles pegam termos clássicos da Torá e utilizam com outro sentido, né? Isso é feito
com frequência. Uma outra pergunta é se em alguns trechos da Sagrada Escritura já tratavam o tema da Cabala ou que iam contra a Cabala. Então, o Evangelho de São João, né? Por isso que eu rezei para São João Evangelista, porque o Evangelho de São João parece uma resposta à doutrina, à doutrina errada do Bereshit. Parece não, é uma resposta contra a doutrina do Bereshit. O senhor se lembra de algumas outras passagens? Não, de Cristo sim, por exemplo, quando Cristo fala, não vim tirar nenhum jota da antiga lei, então eu estava esperando que o Messias ia tirar a lei, ia revogar a lei. Quando Cristo disse, meu reino não é desse mundo, então esperava um reino messiânico nesse mundo? Porque o reino messiânico para a Cabala, ele primeiro, o homem tem participação nele. E segundo, o reino tem que ser nesse mundo, a redenção tem que ser operada nesse mundo de modo visível. Tá bom. Vai ter uma época perfeita, ninguém vai mais sentir dor de cotovelo, não vai mais estudar para a prova, então vai ter que ter uma aparência de mudança da natureza humana quando vier o Messias. Isso não aconteceu. Então se esperava isso? Então certas respostas que Cristo deu e o Evangelho de São João parecem bem respostas às doutrinas erradas. A questão da pedra que foi rejeitada também tem alguma referência à maçonaria? Ah, eu não sei. Não, a luz embaixo do alqueire, claramente. Aliás, é um termo que um estudioso colocou justamente quando comentou sobre o iluminismo com o iluminado da Baviera. Ele fala que até então a verdade era ensinada abertamente na igreja e depois as lojas maçonas colocaram a luz embaixo do alqueire. Usou exatamente essa expressão para analisar. Então, como os fariseus... provavelmente, não todos, né, mas algum núcleo lá tinha um ensinamento secreto, essa passagem de luz embaixo do alqueire parece ser bem direcionada para eles, né? Mais algum? Uma pergunta, essa quantidade de horas que jovens atualmente ficam na internet, nas redes sociais, sem processo de esvaziamento também? Claro, esvaziamento da moral, da inteligência, tudo. Se a gente pegar o termo esvaziamento bem cabalista, vamos ver que isso está em tudo quanto é lugar. As pessoas não leem mais textos bons, leem textos ridículos, quer dizer, estão lendo textos esvaziados de conteúdo. Hoje a internet virou uma soma de coisas esvaziadas, sem sentido, um sentido muito pouco rico, pobre, né? Eu ia perguntar sobre isso também, que a gente, certos conceitos da Cabala, o senhor foi falando, a gente vê que na sociedade está impregnado isso. Está impregnado. Como é que esses conceitos foram entrando na sociedade, sem pertencer, a sociedade não pertence inteiramente a uma sociedade secreta, né? Não, foram entrando por vários meios, infelizmente pelos padres que se corromperam, pela literatura, depois quando surgiu a televisão, então tinha um instrumento poderoso na mão para difundir. Lembrando que a doutrina da Cabala não foi difundida via sinagoga, foi difundida fora da sinagoga para o mundo. Eu estou evitando ainda comentar mais de corrupção do mundo no processo do anticum, porque vai ser tema da próxima aula no marxismo. Aí vai ficar bem claro os termos da nossa sociedade caminhando para a corrupção total. Vamos rezar? Convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ao ser dos cristãos, rogai por nós. São João Evangelista, rogai por nós.